Filha, cuidado. Milha enganchou ali. Mochila, primeiro dá a mochila. Mochila nas costas não é certo. Já tira a mochila das costas. Então, depois eu ajeito todo mundo. Olha, Vai, gente, filho. olha Vai? aqui agora Celular na eu mão, aqui, entrar aqui, na aqui, lancha. Perigoso. Se cair o celular já era, hein? Aqui a Ó, se lama. cair na água Vai. já era. Peixinho come tudo. Mochila primeiro. Aquela Senta aí. lagoa. Senta aí. Aqui na beirada. Dani, concentra. Bota lá, Dani, toma, bota sua mochila lá. Não, mas deixa o banheiro aberto se eu alguém quiser entrei no mais banheiro. fácil que Bota todo aqui no mundo, ó. cantinho as mochilas. Entrei mais rápido Ué. que todo mundo.